vai fazer o seguinte, nós vamos fazer uma apresentação, né, e até o pessoal, a nossa coordenação técnica ali está trabalhando ali para ver se a gente tem a condição da gente ver o filme, né, depois o nome do filme vai para a sociedade, e aí depois a gente vai entrar no tema, que é o nosso planejamento, né, daqui até julho, né, desse mesmo ano. Então a gente, a ideia, a gente está fazendo esse planejamento, discutindo em cima das propostas, né, que nós elaboramos. Então eu me apresentei, eu sou o Luciano, sou Tarcísio, moro aqui na Ceilândia há 40 anos, apesar de ter essa carinha de jovem, mas quase bem certo de mim. Sou Marcos, Marcos outra pessoa, estou trabalhando com as redes sociais populares, meu nome é Luiz, eu também fui morador de Ceilândia, não na Ceilândia do 9 de abril, quase. Então, aí, atualmente eu estou morando no Rio Grande e estou visitando o pessoal aqui. Falaram da Grandão, eu vou fazer parte do antigo CCI. Eu falei, não, então vou lá ver, dar um abraço pro pessoal e ver como é que tá, né? Como é que tá o movimento? O movimento, justamente. A gente tem sempre acompanhado, mas claro que você está no presente é diferente. A distância é bastante difícil. Depois dos quatro? Meu nome é Lídia, sou de São Paulo, estou morando em Brasília há 10 meses. Cheguei e já fui apresentada, né, dos movimentos sociais da Ceilândia, para a Madalena, acompanho o trabalho que a Maria Luiz Andrini faz, e a gente teve a oportunidade de produzir um vídeo pensando um pouquinho as questões de Ceilândia, uma metodologia para a qual eu trabalho, que é a metodologia do estudo. E aí eu trouxe meus alunos aqui para a gente fazer um estudo de Ceilândia e esse vídeo que a gente vai mostrar um pouco do resultado. Meu nome é Luiz, eu sou morador da cidade desde 72, sou militante de Pedreiro, da DNEM. O que você falou? A DNEM faz parte de uma ONG, só que ela é a nível nacional. Ela trabalha no Instituto de Educação, que é a PSI, e que ela tem educação e uma transformação no ser humano. Essa é a ONG da países. Sou técnico de enfermagem e comecei a participar. Essa é a terceira reunião. Meu nome é Fernanda, sou morador de Barcelona há 30 anos e estou participando da segunda vez. Meu nome é Ilana, sou morador da Barcelona e estou vindo a trabalhar com a Madalena. Trabalho na campanha aí, o Nelson e agora o Lima. Meu nome é Luciano, morador de Ceilândia, trabalho em Ceilândia, sou vendedor profissional do Centro Ceilândia 3, sou vendedor do CEPAF e faço parte também do Fórum R, do GTK Fórum R. Meu nome é Vânia, estou na Ceilândia, acho que tem quase um ano, mais ou menos. E sou professora também, faço parte, já estou associada ao CEPAF. Meu nome é Arce, sou morador da participação do CPO. Sou ensino de história e atividade profissional. Eu dou aula na escola de justiça fundamental. E faço parte do CEPAF. Na verdade, o que eu me ensino que eu viver é um ascendente a professor. É isso. Meu nome é Paulina, eu
Paulo, sou morador também da Ceilândia, participo do movimento cultural da cidade e estou participando aqui do movimento para ver se a Ceilândia realmente melhora. Sou o Manuel Giovanni, além de trabalhar em sala de aula, a gente trabalha com memória. Na linha aí do CCI, a gente criou o projeto Museu da Memória do Mato Ceilândia. Eu quero falar com vocês. Bom, meu nome é Lauro, eu estou aqui na. Moro em Itaguatinga, eu estou há 5 anos aqui na cidade, eu fiz um trabalho de xadrez. Comecei ali na escola em 19, e a necessidade fez com que eu fosse atrás de material didático existir, então eu criei o meu próprio material didático. Hoje, além de professor de xadrez, sou escritor, fiz os meus livros, material didático, e tenho plenas condições, só falta logística para colocar o projeto em todas as escolas básicas. DF do Brasil, é basta, não. Então eu não quero continuar sendo esse voluntário meu sozinho, fazer com o doutor. Eu desenvolvi o projeto lá na escola classe 1, no qual ele tem o PSU e lá embaixo na função nascente, eu e a minha bicicleta. E esse ano é o quê? Você é educacional ou não? É, mas por isso tem que ter logística, né? Senão vai pagar bem. Meu nome é Humberto, sou morador de Ceilândia há mais de 20 anos, trabalho no Corpo de Bombeiro, amigo do Nelson aí, da dona Valdenice. Pessoal, eu não me adianto, não me conheço. Eu não me conheço não, mas eu conheci lá. Muitos anos. E é isso aí. Eu conheço de lá da sua casa. Eu sou Valdenice, sou moradora de Ceilândia há alguns bons anos. Ah, sim. Foi um dos primeiros da companhia que invadiu o beco, experimentar. Que resistiu. Resistiu, foi preso e tudo mais. Né? Aquela reuniãozinha que nós fizemos. Bom, sou Valdenice, né? Moro em Ceilândia já há algum tempo, desde a sua criação, né? Vim da vila do IAPI. Sou hoje professora da rede pública de ensino. Não tão próximo da aposentadoria quanto a companheira ali, mas chegando lá. E assim, sempre atuei em alguns movimentos, né? Como educadora, a gente participa bravamente dos movimentos da categoria. E na cidade também a gente tem dado aí algumas pequenas contribuições. Estamos aí. Fui diretora da expansão, acompanhei o movimento dos incansáveis moradores, né? Quando o Veré deu o pontapé inicial lá para a criação da expansão. Depois fui diretora, depois aceso, né? Por aí, fui diretora da escola, depois fui para o sindicato, enfim. Tem um currículo aí bem. Hã? Tenho dois filhos. Ninguém disse que tem uma gatada.